Olá pessoas, tudo bom? Vou começando aqui porque nós temos artefatos para entregar para Tiax. Castelo mecânico. Ó, tem os dois alquimistas que a gente ainda não viu. Incontáveis milênios atrás, dois poderosos alquimistas chamados Hash e Aeforul decidiram criar o Elixir da Vida e conseguiram. Contudo, na alquimia, na alquimia tem a contudo na alquimia, como tudo na alquimia tem preço, o dom da imortalidade provocou a degradação do corpo deles, que os forçou a esconder a feiura sob vestes coloridas. A princípio, aproveitando o lado bom da imortalidade, eles passaram séculos zelando pelo mundo e criando maravilhas para inspirar os mortais. Porém, com o passar do tempo, a Eforu ficou cada vez mais rancoroso pela efemeridade que nunca mais vivenciaria. Assim começou sua jornada no estudo das artes proibidas da alquimia. Ao longo dessa jornada, todo resquício de bondade em seu coração se dissipou quando ele fazia experimentos com alma, ossos, carne e sangue. Quis o destino que a Eforu se rendesse ao mal e se transformasse no Flashmancer, imortal vingativo que assola o mundo com suas criações monstruosas. Ashian fez o que pôde para intervir, mas tudo isso resultou em caos indescritível e terríveis efeitos colaterais enquanto os dois antigos lutavam com poderes divinos. Após muitos conflitos, Hessian descobriu que a única fraqueza da cara de Flashmancer era magia solar e magia lunar, poderes concedidos a quem nasce durante um solstício. Ele começou a treinar essas crianças para se tornar guerreiros solstício, encarregados de destruir as criações do Flashmancer. Entretanto, o conhecimento de Fu continuava se expandindo. Por fim, criou com criar aberrações de potencial ilimitado, conhecidos como residentes. Eles seriam imunes a todas as formas de magia, exceto durante um eclipse total, que proporcionaria aos guerreiros solstício uma breve oportunidade de destruí-los. Os residentes revelaram essas criaturas de momento que se alimentavam de forma de vida. Se ignorados por tempo demais, eles se transformavam em devoradores de mundos, o que prenunciaria uma calamidade. Armados com conhecimento e poder, guerreiros solstício patrulhariam o mundo, localizando residentes para determinar qual deveria ser neutralizado no próximo eclipse. Se eles permanecessem vigilantes, nunca haveria um devorador de mundos, mas Hashan sabia que esse impasse só faria ao Foru inventar algo ainda pior. Uma tentativa desesperada de usar de solucionar o dilema, aplicou a alquimia de transmutação no contínuo espaço-tempo. Depois de dividir a realidade em incontáveis linhas do tempo e mundos paralelos, ele abandonou seu frasco alquímico e assumiu o papel de arquivista. Numa incessante jornada por todas as realidades, ele catalogaria todos os resultados possíveis em busca de uma solução para o conflito do Flashmancer. Arful, por sua vez, deleitou-se com felizes oportunidades de destruição que acabaram de surgir. Para trazer um pouco de paz nesse conflito imortal, os dois alquimistas fizeram um pacto: deixar o destino de cada linha do tempo decorrer por conta própria. E assim começou o jogo de gato e rata envolvendo residentes, o guerreiro solstício num nível e Reshiram no outro. Em inúmeras linhas do tempo, ao longo do século, alguns mundos nunca receberiam a visita de Eforu, enquanto outros seriam amaldiçoados com a marca dele. Era apenas questão de tempo que um mundo marcado chegasse ao fim, geralmente após séculos de conflito. Cada um seria ou destruído por um devorador de mundos, ou salvo permanentemente por ancião pela ascensão de um par de guerreiros solstícios como deuses guardiões. Resta saber quando Hashem planeja reunificar as linhas do tempo e se é que ele sabe como fazer isso. Enfim. Então aí nós temos a história lá. O Castelo Mecânico.
Quando chegou ao nosso mundo, a Elfo trouxe consigo um grupo de crianças geniais. Se as histórias forem verdadeiras, Kael e seus amigos fizeram um acordo com ele para libertar seu povo. Uma nova base de Operação Flashmanta, ele trabalharia arduamente criando máquinas para fins misteriosos em mundos desconhecidos. Mas essa base ainda não havia sido construída, então, como sempre, a Elfo procurou o melhor colaborador que pudesse encontrar. Ele precisava de alguém moralmente neutro, pois desejava competência e não concorrência. Como esse novo Covil, ele se provou superior a Hashian e ao construir um castelo capaz de controlar o tempo de seu interior. A relojoeira era a escolha perfeita. Ela se interessava somente pelo ofício e pouco se importava com a máquina de Efuru. Tudo o que ela pediu em troca foi participar da oficina onde pudesse trabalhar em paz. O acordo foi fechado e junto eles projetaram o castelo mecânico. A relojoeira começou a esboçar projetos para as crianças executarem e se encarregou pessoalmente das partes mais complexas. Enquanto isso, a Eforu lançou encantamentos em incontáveis engrenagens de tijolos, dando-lhes uma incompreensível aura de magia. A missão estava quase finalizada quando Kael e sua equipe agiram. Certamente ajustaram as engrenagens para que, assim que o movimento perpétuo do castelo fosse acionado, a função principal do aparato fosse sabotada. Eles não tinham nenhum objetivo em mente além de frustrar os planos de Flashmancer, e isso tiveram êxito. Com o resultado da sabotagem, o tempo parou dentro do castelo, ou melhor, dentro dos seus ocupantes. Executaram os truques tão bem que a Eforu nunca descobriu que eles tinham feito isso de propósito. Não haveria como impressionar a Hashan dessa vez, mas ele certamente viu vantagem numa oficina que operaria para sempre. Eforu deu um toque final, garantindo que qualquer mortal que chegasse ao castelo envelhecesse instantaneamente conforme o tempo que passasse lá dentro. Após o término da obra, Eforu trancou tudo no castelo por um século, impedindo que o relojoeiro e as crianças pudessem sair, pois morreriam de velhice instantaneamente. A relojoeira mostrou indiferente e aproveitou a oportunidade de subir por sua internet. Porém, nessa prisão temporal, Kael e seu amigo teriam que trabalhar de noite. Orgulhosos de terem feito a coisa certa, eles pareciam estar em paz com essa situação. Talvez o fato de serem eternas crianças, de certa forma, ajuda. Desde o primeiro dia, eles sempre obedeceram às ordens com a frequência certa de falhas a fim de criar empecilhos para o Flashmaster, sem levantar suspeita. Diante disso, só podemos ser gratos pelo sofrimento que foi adiado, ou mesmo evitado, graças a esses ardis para desperdiçar o tempo de Eforu. Enfim. Então, o castelo foi criado pelo cara, mas ele não ficou do jeito que deveria, né? Ficou imperfeito. Beleza, vamos lá. Santuário, Ponte do Santuário da Ascensão. Vamos lá. Aqui eu lembro de ter vindo antes e não tinha nada. Vamos aqui numa parede aleatória. Santuário que. Com certeza é isso. Podem nos dar acesso ao mar de estrelas. Tá bem, fora do seu alcance. Sua visão mostrou alguma coisa sobre como chegar lá? Eu. Não, mas eu sinto bem lá no fundo que a gente tem tudo que é preciso. Ô, Brigueiro, dá pra ir pra outro dia aí, não? Papo de água, que da hora. Não vim ver. Como sabia disso? Oráculo das Marés, ele disse que eu poderia restaurar a união.
Vem aqui, agora a gente pode atravessar, bora lá. Vamos lá. Creio que deve ter menos luta e mais. Puzzle agora, né? Porque sinceramente não tem muita necessidade, não. Santuário do Céu. Escócias. Deu certo. Pode crer. Esse com certeza é o lugar. Vamos. Ó, mais fiches. Marching Fish. Tem dois bichos aqui que não tinha no outro. É um ouriço do mar, isso aí é isso? Eu vou botar uma espécie de arraia. Mano, olha isso. Ai, a nuvem. Peguei todos? Peguei. Ruindo. Bem, eu acho que é pra vir aqui primeiro, né? Reino das nuvens. Quem poderia imaginar, né? Sabe o que exatamente estamos buscando aqui? Uma audiência. O quê? Tem um tipo de conselho, eu acho. Vamos dar uma olhada. Isso é muito difícil. Ah, aqui tem mais um. Talvez depois. Ah, aqui tem mais um bagulho aqui. Vamos jogar um torneio aqui pra ver.
Vou acertar aqui. Acho que agora vai. Ah, deu empate. Depois eu faço isso aqui, então. Só pra não perder tempo de vídeo. Preciso fazer todos, né? Que eu não fiz nenhum ainda de seguir. Voltar em off aí e fazer, que é rapidinho. Vamos ver o que isso aqui fala. Ah, esse aqui tira o pé, ó. Vê que você... Não se preocupe. Tô vendo vocês, não se preocupem. Daga... O quê? Vera Prata. Sim, baixo. Eu sou artesão local. Algumas joias menores que eu devem servir para vocês. Dê uma olhada. Espada do Cláudio. Só cenário mesmo. Achei que podia ser alguma outra coisa, mas é só cenário. Ali é pra poder se mexer pra outros lugares. Ó, já tem um búzio ali. Em busca uma audiência. Presente-se. Sou eu que busco uma audiência. Eu te ouvi muito bem, não precisa gritar. Ops. Gar. Título. Título. Ei, cozinheiro guerreiro. Luana? Cozinheiro guerreiro, ao que parece, você está usando o tempo ganho. Estou e quero fazer um pedido. Pois fale. É para os meus amigos aqui. Peço que concedam a eles o acesso ao Mar de Estrelas. Você compreende o que está pedindo? Claro. E quem fiançará você? Fiançará? Não sei. Achei que a gente podia. Eu afianço. Grande Águia, você nos honra com sua presença. Diga então, eles têm a chave? Sim, eles conquistaram o Vespertino. Eles têm força?
Lone e Solene despertaram. Eles desejam aceitar o último presente do amigo deles, concluir a jornada que começaram. Eles têm a determinação? Será? Como ela veio parar aqui? Determinação. Quem que é Serai aí de verdade, né? Apenas a questão da façanha. O que o Cozinho fez em troca da passagem de seus amigos? Eu despertarei adormecido. Falando do mundo? O que te faz pensar que aceito propostas como essa? Não se preocupe, vou torná-lo amigável de novo. O Nivoriano me falou que eu poderia apaziguar uma alma muito atormentada. É isso que ele quis dizer. Tenho certeza. As runas nas chanecas, eu não sabia antes, mas agora eu sei o que elas significam. Não existem mais vats como estão. Vou restaurar os instrumentos e usá-los para cozinhar. Possível. Como você usará a água? Orvalho mágico para o trigo necessário crescer rápido. Monstros marinhos estão extintos. Orvalho mágico não se manifesta sem uma escama encantada. Tranquilo, eu conheço o lugar certo para achar uma. Quanto ao fogo, então? Calor natural do vulcão sem nome. Ah, as revelações, né? O monstro da lava mataria você no instante. Tudo bem, meus amigos são fortes, são bem fortes. O vulcão será terraformado com magia para que eu possa usar o topo dele como um forno gigante para essa minha criação. Conhece o mago certo? Conheci. E o vulcão finalmente terá um nome: Montanha do Forno. Não abusa da sorte, garoto. Gostamos do nome. Resta ainda o elemento final. Qual papel o vento vai desenfrear? Vamos capturar o Zéfiro num frasco. Quando minha criação estiver pronta, vou deixá-la levar o aroma até as narinas do adormecido. Por que você precisa de um forno desse tamanho do vulcão? Porque eu vou assar o maior pão que o mundo já viu. Pão! Seria bastante legal. Ninguém fica de mau humor quando acorda com um cheirinho de pão quentinho. Não temos contra-argumento válido. Se você de fato conseguir acalmar o domicílio, consideraremos sucesso estrela. Para entrar no campo, precisa deixar a chave. Chave do vento. Você entra legal. Nunca vi o conselho ser persuadido tão facilmente. Eles vão voltar para planejar tudo. Beleza, vamos pegar o item aqui. Bus arco-íris. Oi, como você se chama? Punti. O que pergunta? Beleza, peraí. Olha, eu não tenho tempo, então a gente deveria se separar. O quê? Vou ficar com você. Não há tempo. Confie em mim, tá bem? Eu cuido do elemento da terra. Não tem perigo na minha parte. Você vai. Se lembra do Mukumonde? Ele prometeu que ia tentar fazer uma boa ação com a magia dele. Acho que ele pode terraformar um vulcão. Além disso, o projeto que eu tenho em mente é bem simples. Enfim, Zayn. O Oeste fica no lugar onde você pode acessar com a chave do vento. Acho que captura o Zephyr. Aí você pega o fogo. Cai e transformar o vulcão em forno gigante. Você cuidará da água. Depois de deixar a vela no vulcão, peça ao Hortense para te levar ao mar do pesadelo. Mas não mate o Hidradeon. A gente só precisa de uma escama. Enquanto você estiver com a escama, é só enfrentá-la, entregá-la para Tix em Myrte,
Os aldeões vão se encarregar de cultivar e colher o trigo. Carrega o máximo que puder no Vespertino e nós encontraremos no vulcão. Bom, em breve será a montanha do forno. E que ficaria impossibilitado de ajudar. Esse assunto não envolve um residente, tenho que divergir. Quatro elementos já estão atribuídos, mas você pode fazer a dupla com alguém. Nenhum perigo na minha parte, então quem mais precisa de ajuda? Todos os três. Muito bom. Esse cara é bom. Certo, valeu. Agora diga. Meu Deus! Meteu uma bicuda! Legal, né? Beleza, Zé. Te vi na montanha do forno. Chutou! Muito maneiro essa animação, velho. A gente fica ao oeste do vilarejo, mano. 27 minutos. Gente, vou encerrar o episódio por aqui pra não perder e vou aproveitar e vou ganhar a partida lá contra o cara enquanto isso. Tá bom? Falou, valeu. Até mais. Fui.